dort. O jantar tá pronto. Tá, já tô indo. Não tinha muita coisa na cozinha. Eu fiz o que pude. Que ironia. Perco o emprego para um androide. E quando eu preciso de alguém para cuidar da merda da casa? O que eu faço? Eu saio e vou atrás da porra de um androide! Para de ficar perambulando, caralho! Tá me deixando nervoso! O que você tá olhando? Qual é o seu problema? Não é a vida que você sonhou, é? Deve achar que isso é fácil. Deve achar que é minha culpa que a gente mora nesse barraco. Minha culpa que sua mãe foi embora. Você precisa parar de se drogar, Todd. Às vezes você me assusta muito, Todd. Aquela vaca me largou sem falar nada. Aquela puta me trocou por um bostinha de um contador. Isso é culpa sua. Papai, não. Isso é culpa sua, caralho. Ah! Volta aqui, porra! Volta aqui agora! Volta aqui agora, caralho! Você fica aí. Você não se atreve a se mexer. Te arrebento pior que a outra vez. Tenho que achar alguma coisa. Não, Kara! Vamos cair! Só tem um jeito. Anda, vamos!
podem aqui agora! Thank you.